jeito. Você tem que achar a Patassaura usando só o seu farejador. Não se distraia com a comida verde. Já me escondi, venham me achar. Lembre-se, Espora, vá atrás do seu farejador. Eu só vejo um belo dia à frente. Eu só vejo um belo dia à frente. E céu azul fica mais lindo com o sol. Céu azul fica mais lindo com o sol. E que vai me acompanhar. Aventuras vão começar. Com os amigos quero estar. A buscar o Vale Encantado. O Vale Encantado. Em busca do Vale Encantado. Jornada solitária. Ah, desculpe, senhor Três Chifres. Espora pensou que fosse a Patassaura. Versão brasileira, Herbert Richards. Você está farejando melhor, Espora. Pelo menos o senhor Três Chifres não é comida verde. Eu não sou nenhum tipo de comida. Claro. E eu nunca o devoraria, mesmo que você fosse. Oh, crianças. Não se preocupe, Espora. Tem que continuar tentando. Escondida! Tô sim. Sei que vai conseguir, Espora. Vem me achar, Espora! Lembre-se, Espora, use só o farejador. Você me achou, Espora. É isso aí, Espora. Pescoçuda, você viu o Littlefoot? Eu acho que ele está comendo árvore estrela com o avô. Esse será o primeiro dia de graças do Dentuço. Que maravilha! É, mas que negócio é esse? Bom, há vários círculos brilhantes. Todos no Grande Vale aprenderam uma importante lição de como cuidar uns dos outros. E agora comemoramos porque podemos conviver em paz, sem preocupação com os dentes afiados. É, eu acho que às vezes os dentes afiados são um problema. É, eles são criaturas terríveis e malvadas. Eu vou procurar o Littlefoot. Oh, mas eu não me referi a ele. Dentuço? Ah, não. Aqui em cima, Dentuço. A gente tá colhendo os melhores frutos para o dia de graças. Quer ajudar? Não,
Nós, dentes afiados, não sabemos diferenciar os frutos. Quando eu era apenas um ovo, os dentes afiados não nos deixavam comer os frutos. Só os gravetos do pântano. Eca! Até que enfim, tá na hora. Aí, Dentuço, vamos. Você não vai querer perder a festa, né? Acho que não. Aqui só tem comida verde. Dentuço, senta comigo. Já pra cá, crianças. Não é bom brincar com dentes afiados. Eu acho melhor voltar pro Além Misterioso, Patassaura. Ninguém me quer aqui. Ah, não, não, não! O Além Misterioso não é seguro, Dentuço. Lá é cheio de dentes afiados malvados, como Garra Vermelha. É, eu sei, mas... eu sou um dente afiado. É, mas você é um dente afiado bonzinho. Você é nosso amigo. Ah, Atenas ensina coisas que sabe, como hoje. Você ensinou o Spora como usar o farejador dele pra me achar. É, pode ser. Você é um ótimo professor, Dentuço. É sim, é. Ei, se eu conseguir ensinar o Spora a usar o farejador dele... talvez eu consiga ensinar os dentes afiados a serem legais. Eu não acho que... Obrigado pela ideia, Patassaura. Você é muito esperta. Eu sou? Obrigada, Spora. Assim que eu ensinar os dentes afiados a serem amigos, o Além Misterioso será tão legal quanto o Grande Vale. Alguém viu o Dentuço? Eu procurei ele por todos os cantos e não encontrei em lugar nenhum. Ele saiu do vale bem cedo. Disse alguma coisa a respeito de ensinar os dentes afiados a serem amigos. Dentes afiados? Amigos? Não estou gostando nada disso. Nem eu. É melhor procurarmos ele. Como vamos fazer isso? Nós podemos farejá-lo. Spora me achou com o farejador dele, então pode achar o Dentuço também. Eu acho que o Spora não fareja nada que ele não possa comer. Fareja sim! O Dentuço ensinou! Sei que pode farejá-lo. Se o farejador sabe onde encontrá-lo, faça como você fez antes. E com certeza nós vamos achá-lo. Vá farejá-lo. Demais. O Dentuço vamos encontrar. Vamos começar. Foi aqui que ele ficou. Sinta-se o cheiro aqui deixou. Olha lá, ele conseguiu. Foi pra lá que seguiu. Vá farejar. Sei que vai encontrar. Não tenho dúvida, seu não. Seu faro é muito bom. Você pode encontrá-lo. É só farejar. Você vai mostrar que vamos encontrar o dentro suja. Entendi. Acho que já devia ter encontrado alguns dentes afiados.
bom. Eu vou achar os dentes afiados amanhã. Depois de uma boa noite de sono. Desculpem, não sabia que morava alguém aqui. Mas talvez possamos ser amigos. Certo! Vocês falam dente afiadez. O Dentuço foi pra lá, Espora? Então, vamos lá. Afiado? Ei! Aqui! Quer ser meu amigo? Dante Ramesh? Puxa! Quantos dentes afiados! Ei! Põe a pressa! Não podemos ser amigos se vocês correrem! Acho que eu nunca vou conseguir ensinar o Garra Vermelha a ser amigo. E aí, Espora? Achou alguma coisa? É claro que ele achou alguma coisa. Comida. Não, olha! Espora encontrou pegadas. Dentuço! Olha, alguém da minha idade. Assim é bem melhor. Ser amigos? Se ficarmos amigos, podemos brincar de pique. Eu jogo e você pega. Oh. Opa, tudo bem. Você tá aprendendo. Calma aí. Mordemos a comida, não nossos amigos. Ai! Ei!
afiados é mais difícil do que eu pensei. Aqui tem várias pegadas, mas ainda não vimos nenhum dente afiado. Isso não é engraçado. Isso é ótimo. É, o dentuço deve estar bem. Como é difícil fazer amigos. Os dentes afiados não vão me seguir até lá. Eu sei que não. Que frio. Ah, não! Eu acho que vir aqui ensinar os dentes afiados não foi uma boa ideia. Chegar lá. Espora, isso não é hora de comer. Estamos tentando descobrir. Espora. Obrigado, Espora. Vamos sair daqui. Você deu um susto na gente. Estávamos muito preocupados com você, Dentuço. Pois é. A gente te procurou por toda parte, mas não te encontrou. Então lembramos que podíamos farejá-lo. Estava certa, Patasaura. Vocês são os meus amigos. E aqueles dentes afiados não estão nem aí pra mim. E eu não consigo ensinar nada pra eles. Eu já ouvi esse barulho antes. Temos que sair daqui. Terra mexe. Pessoal, e agora? Com certeza não podemos ficar aqui. Então vamos pular. Temos que descer essa montanha, pessoal. Escorrega! Escorrega, Spore! Escorrega! Eu não escorrego! Eu vou! Que ideia! Eu é que não vou escorregar até lá embaixo. Tem que haver um jeito melhor de... Me esperem! De nada! Eu nunca mais quero ver essa água dura na minha frente!
frente. Bom, pelo menos todos estamos vivos e nós podemos ir em frente. É melhor a gente ir. A não ser que o Dentuço ensine ao Garra Vermelha e seus amigos um pouco de educação. Ah, não. Eu não estou pronto para ensinar os dentes afiados a serem amigos. Ou talvez não estejam prontos para aprender. De qualquer forma, é melhor ir para casa. Você foi embora e nem fizemos uma festa para você, Dentuço. Encontramos sua comida favorita. Eu sei que você adora. Puxa! Obrigado, pessoal. Estou contente, é tão bom.